Tá tremendo. Oi, gente, tudo bem? Vou fazer esse vídeo com o cabelo preso assim mesmo, não reparem, tá? Arthur tá lá embaixo brincando, tomara que ele não chore, senão vou ter que interromper e depois continuar. Vocês estão balançando. Vamos ver aqui se para de balançar. Vou mostrar pra vocês algumas comprinhas que eu fiz. Eu saí catando as coisas aqui, não sei, deve ter esquecido de alguma coisa ou outra. Bom, pra começar, vou começar pelas maquiagens, tá? Eu comprei Lip Balm da Carmex. Porque tem protetor solar, faltou 15. Aí vem dois desse, um mento. Mento eu dei pro meu cunhado. Esse aqui é de Sherry. E tem outro que eu não lembro o que é. Saiu. Então eu comprei. Ele tem uma corzinha. E ele é assim, ó. Sai aqui num buraquinho. Que eu não sei se dá pra ver. E ele tem protetor solar, faltou 15. Por isso eu comprei. Porque eu ando muito no sol. Agora tava uns dias muito quentes. Então eu comprei. Comprei. Deixa eu jogar aqui. Dois batons da Wet n Wild, eles são com brilho, eles são bem parecidos, tá vendo? Mas esse é mais douradinho, de ouro, esse aqui é mais laranjinha. Gostei, gostei. E eles são mate. Deixa eu tentar mostrar pra vocês aqui. São bem clarinhos, mais assim, um cintilante. Fica bonito na boca, tá? Vou mostrar pra vocês aqui. Não vai dar pra ver diferença de um do outro pela câmera, não, ó. Tá vendo? Esse aqui é bem mais laranja, né, ó? Então eu comprei, foi... Três e pouco cada um, eu acho. Lá na Primark. Comprei também. Aí eu comprei hoje, gente. Na TJ Maxx. Esse batom aqui da L3, ó. Que vem o batom e o lápis, tá? Ele não é mate. Eu tô com ele na boca. Ele é um pouco laranja, sabe? E ele é um pouco nude com a minha tom de pele. Vocês estão que balançam, que eu tô balançando aqui. E vocês não podem ficar balançando, gente. Me perdoem. Então, ele é meio... Ele é, tá vendo? Cremoso. Ele não é mate. Eu comprei ele porque eu tinha comprado um. Cadê? Joguei aqui, gente, ó. Não é este, gente. Cadê? Ai, não trouxe pra cá. Eu tinha comprado um desse da L3, só que era mate. E aí eu vi esse lá na, porra, acho que R$2,99? R$3,99? R$2,99. Peguei e comprei, porque vem com lápis. E amei. Já passei na boca, amei. Era isso mesmo que eu queria. Esse tom, eu tô achando que tá ficando muito bonito. Uso um blush meio bronze, laranjinha, coloco uma sombra laranjinha, a gente fica. Cara do verão, usar muito no Brasil. Vou levar pro Brasil no final do ano. Aí eu comprei também esse lip balm da Maybelline. Só que eu achei que ele fosse um tom assim de boca. Mas ele é vermelho, gente. E fala que tem 12 horas de hidratação. Super vermelho, super vermelho. Aí eu falei, meu Deus, então vamos ver. Se eu não usar, eu dou pra minha mãe. Olha só, ele é um batom. E ele é super hidratante mesmo. Gostei. E ele é aquele batom vermelho bem fechado. Acho que vou ficar. Se eu não ficar, eu dou pra minha mãe. Comprei uma máscara de cílios da Maybelline também. Pra poder colocar lá fechadinho, guardado, pra colocar na mala. Porque quando eu vou viajar, eu gosto de levar maquiagem nova e fechada, porque eu vou ficar um mês fora, eu não quero que eu corra o risco de acabar, como eu uso todo dia, eu preciso levar coisas novas. Então agora eu vou mostrar pra vocês perfumes. Eu comprei esse perfume aqui, ele é da França, gente, francês, tá? La Première. Gente, que perfume gostoso. Que perfume gostoso. Paguei super baratinho na Marshalls. Tipo, menos de 20 dólares, sabe? Sem vem o quê? 100 ml. Tá vendo? Nossa, mas que perfume bom, gente. Geralmente eu gosto de perfume tom amarelo. E meu cunhado tinha visto esse aqui, ó. Minha irmã, não sei, achou. Ah, ele foi, eu acho que R$12,99. Da Rose Secret. Também, eu acho que é de Paris. Não tá falando aqui não, mas pelo nome aqui... Acho que é. 100 ml também. Gente. Gente. Amei. Tô usando também bastante, tá? Gostei bastante dele. Então, eu comprei esses dois perfumes na Marshalls esses tempos atrás aí, meses atrás, tá bom? Tô amando usá-los. Dei uma parada aqui no vídeo pra ir lá ver o Arthur. Gente, ele tá lá embaixo no tapetinho de atividade dele. E eu não sei como, mas ele tá andando, gente. Tá se movendo. Coloquei ele de cima do tapete e já tá fora do tapete, tá? Vamos agora para os acessórios, gente. Algumas bijuterias que eu comprei. Comprei brincos. Este brinco aqui eu comprei porque eu tenho um vestido que ele é azul com prata. Olha que lindo, ele brilha muito, gente. Na câmera não mostra. Pra usar com esse vestido de festa meu, todo trabalhado no paetê. E aí eu comprei esse brinco, achei bem bonito. Vou deixar o link dele aqui pra vocês, tá? No AliExpress. Muito, muito bom. Não é prata, mas é aquele tipo de brinco que você vai usar só em festas. Então, assim, vai durar a vida, né? Vai durar a minha vida. Outro brinco que eu comprei, que por coincidência também foi com pedra azul. E eu compro essas coisas, gente, eu não uso. Aí o que que fica? Fica guardado. Então, quando tem oportunidade, eu dou de presente pra amigas, entendeu? Então, às vezes eu compro muita coisa assim, mesmo que eu não, que eu saiba que eu não vou usar, mas se tiver um aniversário, alguma coisa, eu tenho pra dar de presente. Então, eu comprei também. Esse aqui, ó.
Ele é com strass aqui e pedra azul. Ele é assim, ó. Talvez eu dê ele pra minha mãe, que a minha mãe gosta muito de brinco assim, ó. Ela não gosta de brinco de tachinha, não. Aí eu comprei esse anel. Muito bonito. Tudo que eu puder, eu vou deixar o link pra vocês, tá? Se eu esquecer, vocês me lembram, gente, porque eu falo que vou deixar o link e esqueço. Ele tem pedrinhas aqui do lado também. E essa pedra azul. E ele é bem bonito, gente. Olha que anel bonito. Gostei bastante dele também. Comprei esse anel aqui também, olha, que ele é todo cheio de pedra. Como se fossem três meia alianças juntas. Muito bonito também. Brilha muito pessoalmente. Na câmera não dá pra ver, infelizmente, mas ele brilha muito. E você sabe que eu gosto de tudo que brilha. Comprei pulseiras. Essas pulseiras que fecham assim, gente, tá me agradando demais. Olha, essas pulseirinhas que fecham assim, olha. Como minha irmã me deu um cordão da Romanel, que é ouro rosé, e aí eu comprei um também de ouro rosé, que eu vou mostrar pra vocês esse vídeo, eu tô muito assim com coisas de rosé, entendeu? Então eu comprei pulseiras rosé. Quem fala que é rose, né? Ela tem um monte de pedra. Gente, brilha, uma quantidade. Olha, coisa maravilhosa. E aí tem esse fechinho que eu super gostei. Dá pra todos os tamanhos de pulso, desde os mais fininhos aos mais gordinhos. Olha. Lindo demais. Essa aqui eu vou usar no casamento que eu vou ser madrinha da minha sobrinha em janeiro. Tô pensando em usar ela com essa aqui, ó, que também é rose, que eu comprei, olha. Tá vendo? E brilha, gente. E brilha, tá? Ó. Vou colocar as duas. Acho que vai ficar muito chique. Tá vendo? Talvez eu vou colocar as duas, não sei. Comprei essa aqui que ela já é amarela em gold, mas ó, com coloridos. Por quê? Lembra daquele cordão que eu ganhei de aniversário? Se você não viu, vê aí o vídeo do meu aniversário. Minha mãe e meu pai me deram um cordão cheio de pedras de ouro, de pedras coloridas. Então eu comprei um brinco colorido que eu mostrei pra vocês. Eu vou mostrar nesse vídeo, gente. Se eu mostrei, eu mostro de novo. E aí eu comprei agora a pulseira. Então eu vou ficar com o brinco, o cordão e a pulseira com pedras coloridas combinante. Claro que essa aqui não é ouro, né, gente? O cordão é ouro. Essa aqui, olha, não sei se eu já mostrei também, ela é com pedras rosa. No ouro rose, que não é ouro, mas é, né? A gente fala ouro, pedrinhas rosa. E o cordão também, olha. Esse cordão com. Olha, com pedras coloridas. E também é rose. Gente, o brinco que eu comprei é assim, ó. É uma florzinha dessa aqui, ó. Entendeu? Aí eu uso assim junto com cordão colorido. Fica lindo, gente. E eu amei esse cordão. Olha, e ele brilha também, né? Brilha, porque tem que brilhar. Para homenagear o meu filho Arthur. E talvez meu segundo filho, se tiver nome começado com a letra A. Começado com a letra A. Gente, olha que português maravilhoso. Olha que lindo. Brilha muito. Aqui tá brilhando, gente. Aí chego pra mostrar pra vocês, não brilha. Oh, meu Deus, que triste. Olha, todo de pedra. Muito lindo. Comprei também, vou ver se eu acho o link e deixo pra vocês. Nossa, brilha muito, pessoalmente. Que pena que não brilhei. Tô amando esse tipo de cordão. Aí eu tô usando um agora, gente, que ele é o Abençoada por Deus. Eu perguntei lá no Instagram se vocês querem que eu faça sorteio dele e falaram que quer, lógico. Então eu vou comprá-lo. Esse eu não vou deixar link aqui, tá? Porque esse eu vou dar de presente para uma de vocês. Vou comprar outro e vou dar de presente. Ele é todo trabalhado na pedrinha, com três corações trabalhado na pedra rosa. E ele é todo na pedrinha branca. Olha, com o Espírito Santo. Lindo demais, né? Vai chegar outras coisas que eu comprei, gente, e à medida que for chegando. Ou eu faço um outro vídeo de comprinhas, ou eu mostro pra vocês, tá? Então vamos para sapatos. Sapatos, rapidinho, senão esse vídeo vai ficar longo. Ó, Michael Kors. Tudo couro, tá? Calvin Klein, prateado, meio grafite. E esse aqui, do dourado, ó. Bem diferente. Não sei se a câmera dá pra ver. Macio demais. Vai comigo na viagem, porque esse aqui pra andar, gente, é melhor do que essa sapatilha. Porque a couro é macio, é baixinho. E comprei esses três sapatinhos. Comprei duas sandálias também. Essa aqui, que eu cortei a tira e virou chinelinho, que tem essas pedras maravilhosas, super brilhante. E essa aqui, que brilha muito no pé, que tem esses strass, olha. Já usei, porque, né, depois esfria, não dá pra usar mais. Então, já usei. Linda essas sandalinhas. Comprei na Primark, super baratinho. E os sapatos eu comprei na TJ Maxx, porque é Michael Kors e. Vocês estão balançando de novo. É Michael Kors e. Calvin Klein. Então. Da TJ Maxx, tá? Foi na Primark, não. Comprei, gente, uma jaqueta. Dessa aqui, imita couro. Coloco ela num cabide junto com outra blusa, mas olha. Super macinha. Lá na Primark. 16 dólares, gente. Super baratinho, né?
16 dólares. Mais barato do que na AliExpress. Na AliExpress eu não achei nesse preço. Então eu comprei. Olha que linda. A minha eu tinha comprado em 2014 no Brasil. E ela tinha se esfolado toda. Entendeu? E como eu gosto muito de jaqueta preta, eu acho que muito básica. Comprei outra, porque agora vai vir outono, aí dá pra usar. Não dá pra usar no inverno daqui não, mas no outono dá. O forro dela é preto, né? Bem bonita. Do jeitinho que eu queria, gente. Ai, ela é tão macia. Vocês vão ficar balançando, gente. Não tem jeito, tá vendo? Eu esbarro aqui e balança. Comprei essa mochila da Kipling para colocar as coisas do Arthur na viagem, que ela é super grandona. Vou levar de bagagem de mão pra ele, com as coisas que eu for precisar durante a viagem. Viagem, gente, pro Brasil, final do ano a gente vai pro Brasil, eu sempre vai, então, tá? Pra quem não sabe. Comprei pra ele, na TJ Maxx também, super barato essa marca aqui nos Estados Unidos, paguei 50 dólares nela. Comprei essa aqui, olha, que é uma bolsinha de lado ou transversal, azul marinho também, da Kipling, para mim. Que aí quando eu faço minhas caminhadas ela é ótima. Comprei essa aqui da Michael Kors, gente, olha, Michael Kors, Kors. Eu falo rápido, o pessoal fala que eu falo cross, gente, olha a diferença de cross pra cross, cross. Tá vendo? Eu não falo cross, eu não sou burra, eu sei que é cross. Então já vieram falar, ah, você fala cross, a menina comentou aqui uma vez. Não, gente, eu não falo cross, é cross, cross. Michael Kors, tá? Mas eu falo rápido. Então, olha, essa aqui marrom, com fecho, estou tentada levá-la pro Brasil, porque ela tem zíper, e zíper é fundamental no Brasil pra você andar. Aqui a gente anda com bolsa aberta, é mais tranquilo. Então eu comprei, muito linda, maravilhosa. Preço original dela, uns 300 dólares. Paguei bem menos, né, gente? Paguei bem menos na TJ Maxx. Essa aqui também eu comprei. Essa aqui é daquele couro que eu amo, que é macio. Ela é também da Michael Kors. Tem essa alcinha aqui e tem essa alça comprida. E ela tem zíper também, que é a que eu estou usando no momento, gente. Comprei também, que agora tava tudo em promoção, essa blusinha. Eu paguei acho que 6 dólares nela. Ou menos. Ela na rendinha, olha, tá vendo? Muito linda, gente. E é isso, gente. Minhas comprinhas. Espero que vocês tenham gostado. Se eu esqueci de alguma coisa, eu vou fazer outro vídeo e mostro nos outros vídeos também. Vou lá porque eu estou escutando o bebê chorar, gente. Vou ver o que aconteceu. Ele deve estar querendo minha presença, tá bom? Beijo, tchau, fiquem com Deus. Deixe seu curtir nesse vídeo. Se inscreva no canal e vai lá no Instagram, gente, que eu posto muita coisa todo dia. Tchau.